Aí o prefeito não tapa, você tapa. Até lá tem fada aí, né? Ajudando maratona. Ah, ele não tapa? Maradona vai asfaltar? Aí o prefeito não tapa, você tapa. Até lá tem fada aí, né? Ajudando maratona. Ah, ele não tapa? Maradona vai asfaltar? Não tem mais não. É bem aí, Beatriz, nesse pau aí que a gente pula, ó. Quando nós pulou a água tava de jeito. Nós foi parar bem ali na cachoeira, ó. Só pra piar, ó. Aí dá pra piar. Pegou o pé da aventura, mas ela tá na pia, piar, não tem nada, tem que ir. Ô prefeito Tom de Aguidon, cadê a estrada? Agora ele arrocha. Thank you.
Marcelo. Thank you.
Metralhadora no combate de uma guerra, será ela vencedora? Ela é de boa gente, de família justiceira. Ela é filha do tenente da Marinha Brasileira. Pra tirar de fuzil metralhadora no combate de uma guerra, será ela vencedora? Ela é de boa gente, de família justiceira. Ela é filha do tenente da Marinha Brasileira. Thank you.
guardas para fazer nossa segurança. Olha o tanto de carro lá atrás, ó, tudo acompanhando. O famoso Wellington da Multicel. O que que você tá achando
do nosso mastro aqui na Silvânia. Mas a Silvânia é festejar a cultura, é estar presente. Ainda nesse ano agora, ver a quantidade de jovens que estão participando com vocês daqui. Eu quero estender meus parabéns à comunidade, estender meus parabéns a vocês e que continue todos os anos assim. Vamos ainda mais fortalecer a nossa cultura, fortalecer presente aqui com vocês. Valeu! Thank you.